Mais um dia de Airsoft. Eita, joguinho puxado. Vamos invadir essa porra ou não vamos? Mas tem adrenalina, só chupa a ponte de situação. Vai. Está quebrado ali, ó. Ele tá com a cabeça para a esquerda. Ah, entra na estrutura? Isso, uma estrutura quebrada. Tira a mão aí, jogador. Cuidado aí, hein? Eu tô marcando aqui. Pode ir. Pode ir. Cara, só dá pra ir por aí. Pela direita dá pra vocês avançar, pô. Pela esquerda de vocês. Ali do lado dele. Não. Tá vendo? Para. Tá vendo aquelas pedras ali? Tá vendo ali? Tem tipo uma fortificação ali. Se tu ganhar aquelas pedras ali, tu pega os caras ali todinho que estão subindo por ali. Boa. Olha ali, vira lá a cara dele lá. Olha aqui, olha aqui. Olha lá. Se ele deixar pela janela, eu pego. Aí, colhado. Colhado. Aí, vamos brotar aí, tá atrás dele, vamos brotar aí, não. Vamos brotar. Acertei na armadilha. Acertei na armadilha lá no janelinho. Lá em cima da janela, acabei de acertar a armadilha. Lá em cima da janela. Gente, vamos comprimir já. 12 horas, segundo andar. 12 horas, segundo andar. Aqui, ó, na amarela aqui tem outra. Tô vendo a arma dele. Mas era casa cinza mesmo? Casa de baixo. Né? De baixo? É vermelha, né? Vou passar. Vai lá. Vou virar em cima, tá? Tá, eu tô embaixo, na janela embaixo.
Tem pelo embaixo lá. Ah, é isso aí, velho. Olha lá, olha lá.